Eu não vou. Já fiz. Já, com certeza. E aqui no Salvador.
tava muito frio e aí deu uma diluída. Quando eu vi na TV, parecia que não tinha nada. Tinha um negocinho assim, ó. Esse foi o dia que eu fiz mais vergonha. Respondi. Sério? Respondeu. Foi. Mas foi esse que eu tava fazendo. Foi culpa da minha mãe que mandou você abraçar.
ser igual a você, pra me deixar você.